Bom dia, boa tarde, boa noite. E aí, negada, tá aqui. Serrinho pro brinquedinho. Vamos fazer o reviewzinho aqui, velho. Show. Tá aqui, ó. Chegou hoje. E vamos lá. Vou mostrar aqui pra vocês aqui. Gravar só com a mão, velho. O baitolo aqui me ajudar, não chegou ainda. É foda. Lacrado. Gravar com a mão é foda, filho. Esse ferro aqui é diferente, velho. Não é igual que a negada tá usando muito aí, não. Eu tentei diversificar. Gosto de usar a mesma cor que todo mundo, não. Fica paia. Se chega no canto, todo mundo tá usando a mesma coisa. Esse ferrinho que parece da hora. Ai, diabo. Ai, satanás. Tá bem embaladinho. Cheio de papel de dador. Esse aqui, aparentemente, não serve pra nada. Não tem nada aqui, não. Mais papel. Tá, porra. Vai dar essa chuva aqui. O maluco embalou bem embaladinho, cheio de papel, né? Vou pausar aqui, né, cara, pra mim poder terminar de abrir essa bolsa. Terminei de abrir aqui. Agora ficou melhor. Aqui só tem papel. Aqui é os ferros. Uma parte, né? Vou guardar aqui. A outra parte. Vai ficar malandro. Isso aqui é show, velho. Eu não acho bonito aqueles outros. Caralho, papel que tem. Eu não acho bonito aqueles outros que a negada tá botando, porque parece fica igual uma churrasqueira, velho, a moto. É feio demais. Aqui não tem mais nada. Só papel. Agora eu vou juntar essa bagaceira aqui, aí eu volto com o vídeo. Tá aqui os ferros. Caralho, velho, embaladinho. A cor é bonita pra caralho, velho. Não sei se dá pra você ver no vídeo aí, ó. É um preto, sei lá. Um preto fosco assim. Top. Ele é bem forte a tinta, viu? Vai ser bem forte. Pesadinho. Cano. Vai ser forte mesmo, bicho. Aí aqui veio a outra parte, né? E aqui acho que... Tô dizendo aqui, ó, XR300. XR300. Essa é nova. Não conhecia minha moto assim, não. Proteção, blá. XR300. Da hora, velho. Gostei da qualidade. Vou tirar aqui. Tirei ele aqui de dentro. Aqui, a parte dele aqui. Bonito, bicho, hein? Cê é louco. Bonito mesmo, ó. Vai ficar bonitona, negona. Aí, negado, ó. Veio embalado aqui, ó. Parafuso. As pedaleiras, né? Retrato, ó. Não é aqueles slides, não. Daquelas que dobram. Articuladas, hein? Top, hein? As pedaleiras é top, velho. Material bom da porra. É isso aí, vamos montar agora aí. É nóis. Caçar uma posiçãozinha boa aqui pra colocar. É relativo do meu sonho ao sucesso. Perdido
pela noite, dinheiro, e o que sobrou foi resto. Piscar o olho me deseja, olha o que ela pensa, vê se admira ou se te condena. Princesinha quer dançar, festinha particular, diamante sobre a cama, champanhe, comemorar. Vida longa pros patrão, tá no corre dos milhão. Tipo eu, tipo nós, ouro brota no chão. Vem viver, vem curtir, estilo gringo, ó nós aqui. Corolla, Golf, GTI, Malibu pra tribular. Tá no corre das danadas, numeradas pra gastar. Pisca o olho, vai, mais um rap quer brilhar. Patricinha, beijo avulso, jovem elegância. As mina de shortinho, hoje de freelance. A festa de adulto, as novas pisca o olho. Quer pulseira VIP, carro de comboio na avenida é pra chegar. Toca bass pra tribular, as novinha bebe. Patricinha quer dançar, Patricinha quer dançar, Patricinha quer dançar, quer dançar, quer dançar. Pisca o olho, vai, mas não para de telar. Pisca o olho, vai, mais um rap quer brilhar. As novas já colou, meu som atribulou. Quem pisca o olho na inveja pra ser quem eu sou. Pisca o olho, vai, mas não para de telar. Pisca o olho, vai, mais um rap quer brilhar. As novas já colou, meu som atribulou. Quem pisca o olho na inveja pra ser quem eu sou. Piscou o olho, eu já sei bem o que ela quer. As numeradas quer, colando no migué. Tá no migué, pisca, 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 pisca o olho. Tô no rolé, tô na pista, pista e de novo. E pisca, pisca o olho, biquinho, fotoblog. E pra ter muitos comentários, um trato Photoshop. Sou o que sou sem pagação, jogador de loto. Cê é pra pagar um pau, cai de boca e chupa logo. Tá sensual, tela lá. Galera, é o seguinte, eu tinha parado de gravar por causa que esse parafuso aqui, ó, que vem aqui, veio muito grande. Veio passando esse aqui, ó. Se eu não tivesse prestado atenção, eu tinha furado esse caninho aqui da refrigeração dela. Você tem que ficar ligado, senão você não fica no prego, né? Olha esse preto aqui na minha mão, isso aqui não é graxa nem sujeira não, sabe o que é? Essa bosta aqui, ó. Essa tinta. Que eu não aconselho ninguém a pintar com essa porcaria. Se passar, tira todinha. Isso é uma porqueira. Vou voltar. Pisca o olho, vai, mas não para de telar. Pisca o olho, vai, mais um rap quer brilhar. As novas já colou, meu som atribulou. Quem pisca o olho na inveja pra ser quem eu sou. E é isso aí, galera. Ferrando no lugar aqui. Falta só apertar os parafusos e colocar os pedalzinhos. Mas aí já ficou máquina, velho. Se liga. Deu trabalho da porra, porque não tem vídeo na internet ensinando a montar esse ferro aqui. Os encastilhos aqui é diferente. E os parafusos também veio grande demais, véio. Teve que serrar. E apertado, véio, pra colocar. Eu achei esse aqui da hora porque ele não fica uma churrasqueira na frente. Quadradão. Fica entrando. Tá ligado? Fica da hora. E aí ele tá ficando no grau, velho. Você é doido. Pegar a visão aí. Forte, viu? Ferro duro da desgraça, velho. Eu tava tentando entortar um pouquinho aqui pra poder pegar o parafuso melhor. É doido, tem a coisa, ó, aqui, velho, vocês vão ter que ter cuidado nesses dois parafusos aqui, ó, aqui em cima e aqui embaixo, porque pra você estourar esse aqui da refrigeração é 2 palitos, velho. Tem esse negócio enjoado de botar, a minha ralou um pouquinho aqui, fiquei até com medo, mas não deu nada não. Ainda bem que eu vi antes e cerrei, mas tá ficando da hora, hein. Terminar aqui eu mostrar. É isso aí, galera, ficou da hora, hein, a bichona. Você tá doido. Aí, ó, fiquei bem limpinho, velho. Vamos caçar uma gata agora pra poder chegar nela, do jeito que eu tô aqui. Com massa, ó. Top mesmo, gostei do ferro aqui. Aí coloquei
bagulhozinho é. Show. A motinha tá no jeito. Fica robôzão demais, velho. Certa. Olha a largura da bicha. Robôzão mesmo. Ferro aqui tá, ó. Top, viu? Gostei. Tem uns animais aí na internet dizendo que esse ferro aqui não dá pra botar o farol de milha por causa que ele é torto pra dentro assim, ó. Ele é curvo aqui. Só que o farol de milha desse ferro coloca aqui, ó. Coloca aqui. Você coloca aqui e arregula ele pra cima assim, fica normalzinho. Fica top também. Luzinha de LED. Tá ficando da hora a bichona, hein? Vamos ver como é que ela vai ficar aqui. Aí, a nave tá deixando pra funcionar aqui. Hein? Moral. Goelazinha no cano. Ih, a ruela caiu lá pra dentro, ó. Vou ajeitar. A bicha ficou robô demais, velho. Olha o trator. Olha o trator, não. Ó galera, quando vocês for colocar a arruela, vocês colocam, ó, barulho normal, né? Vocês caçam até ficar com esse barulhinho aqui, ó. A posição. Ó, de helicóptero. Aqui fica top. Valeu galera, tamo junto. É nóis, valeu, fui. No seu ouvido que você quer ouvir, deixa uma